crime iria acontecer por volta das 8h30 da manhã. Iria, já que a Polícia Civil chegou antes que qualquer coisa pudesse ser roubada. Tudo começou quando três homens renderam o segurança, funcionários e clientes desta agência bancária. Na verdade, nós estamos fazendo uma operação conjunta com o Goiadiga de Piracicaba, né, Limeira e Piracicaba. Estivemos na cidade logo pela manhã e acabamos nos deparando aí com essa situação bastante suspeita. E que, na verdade, estava ocorrendo aí um rouba-banco, né? Teve três indivíduos detidos dentro do banco, que estavam com cinco reféns, mas acabaram aí se entregando. Segundo os policiais, dois indivíduos faziam a segurança da ação dentro deste automóvel. Ao avistarem a polícia se aproximando, saíram armados e acabaram sendo baleados nas pernas. Imagens do momento da ação da polícia mostram que uma funcionária do banco chegou a ser usada como escudo humano. Mas pouco depois, os três indivíduos que estavam dentro da agência se entregaram, liberando outros funcionários e clientes. Os integrantes da quadrilha que estavam do lado de fora foram encaminhados ao pronto-socorro da cidade. A ocorrência está se enrolando ainda, mas pelo que já foi perguntado a eles, alguns deles já têm passagem, inclusive por roubo de transporte de valores e roubo a banco. Acabou de acontecer, na verdade, nós vamos desenrolar essa ocorrência e identificar quem são, de onde são e se tem envolvimento com outros crimes ocorridos aqui na região. Os criminosos carregavam munição, dois revólveres calibre 38, uma pistola 9mm e duas pistolas calibre 380. Algumas das armas tinham a numeração suprimida. A ação contou com a ajuda do helicóptero Águia, já que os policiais ainda procuram outro carro que estaria auxiliando no crime.